Hoje com o engenheiro agrônomo da área de desenvolvimento de mercado, Vitor Cabral, para a gente falar sobre fungicida para sementes em 5 culturas. Boa tarde, Vitor. Boa tarde, Tavinho. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Bom, é um fungicida para ser utilizado em 5 culturas, então ele é um produto, como é que a gente chama? Multissistêmico, Vitor, é isso? Perfeito, Tavinho. É um produto bastante versátil, né, que nós trouxemos aí mais uma das soluções da Cepicanitina para o nosso portfólio. O segundo produto aí que a gente traz para essa linha de tratamento de sementes, né, e aí com foco em soja, feijão, trigo, milho e arroz irrigado, né? Então, um tratamento de semente bem completo, que permite a oportunidade aí para que o produtor tenha flexibilidade no momento de uso. E quais são os problemas comuns para essas 5 culturas aí que podem ser atingidos aí no foco e no alvo, vamos chamar assim, por um produto multissistêmico? Bom, Tavinho, a gente percebe assim que os grupos de dumping off, vamos chamar assim, né, são vários fungos aí que podem talvez ocasionar esses problemas inicialmente nas culturas, assim como os fungos de armazenamento também. Então, aspergillus, fusarium, rhizoctonia, o próprio coletótricum, cercóspora, né? Então, de acordo com algumas culturas, alguns deles são mais importantes ou outros menos, mas no final do dia, né, principalmente quando a gente acompanha o que vem acontecendo aí com as condições climáticas, né, no bloco de condições climáticas que estava sendo discutido aí um pouco do impacto na cultura da soja, a gente sabe que alguns desses patógenos podem interagir mais ou menos, né, mas no final do dia, todos eles, desde que não bem manejados, né, bem cuidado, ou que a gente não tenha uma semente de qualidade, e quando a gente fala de semente de qualidade, entra o atributo aí de sanidade também, né, pode trazer impactos na expectativa de produção do produtor no final do dia, né? Então, todo esse cuidado de proteção, ter uma boa ferramenta, uma boa solução, uma boa semente, né, faz muita diferença para atingir as expectativas do planejamento. O Vitor, eu estou aqui pensando, você me corrija se eu estiver errado, mas por serem incidências comuns em diversas culturas aí, e vocês criarem um produto único que pode combater esses diversos problemas de uma única forma em qualquer uma dessas culturas, eu imagino que algumas coisas são mais acentuadas em umas do que em outras. Então, aí eu pergunto, quando você faz a proteção para essas sementes, a dosagem é diferente dependendo da cultura, se você vai fazer para trigo ou para milho, enfim, é diferente? Sim, tem diferença sim, Tavinho, no posicionamento, né? Para a cultura da soja, nós temos o posicionamento, vamos dizer assim, máximo de 215 ml para 100 kg de sementes, né? E aí para outras culturas a gente tem uma certa variação, podendo trabalhar aí a 150, 180 ml para 100 kg de sementes, de acordo com o alvo, lógico, né? Que talvez pode estar predominando ali na área, de acordo com a cultura, e também com o histórico da lavoura do produtor. E aí ele tem também alguma outra utilidade, além dessa atividade principal que ele faz de combate a essas doenças aí e problemas que são comuns a essas 5 culturas? Ele tem alguma outra ação ainda que merece ser valorizada? Bom, primeiro você buscou muito bem aí a questão da flexibilidade entre as culturas, né? É uma solução que a gente preza muito pela qualidade. Então, essa questão de qualidade, de uma formulação específica para tratamento de semente, faz toda a diferença na performance de campo, né? Inclusive, nessa última safra, nós participamos dos ensaios de rede da Embrapa, pensando em tratamento de sementes. Em breve, esses resultados estarão disponíveis abertamente aí para toda a comunidade, né? E aí, esse produto que a gente está tratando aqui, que é o Torino, mostra a sua performance diferencial, pensando no controle dessas doenças, né? Desses patógenos. Bom, e aí por ter uma multi-aplicação, né, para várias culturas, eu imagino que isso barateia também custo final de proteção da lavoura, né? Com certeza, e principalmente do que a gente pensa na base, né, dessa solução, os benzimidazóis são muito importantes para tratamento de semente. E aí esse é um grupo, né, um dos grupos que está presente nessa nossa formulação. Então, por isso que dá toda essa, vamos dizer assim, esse amplo espectro de controle, né, pensando no tratamento de semente, e aí pensando também que a gente tem diversos patógenos no solo, e até mesmo pensando em todo o sistema produtivo,
que acometem o potencial produtivo. E quando a gente fala de condições climáticas como as desse ano, né, quando a gente tem fungos de solo ou fungos presentes na semente, de acordo com a região, então quando a gente pensa numa condição mais seca, né, tendo patógenos na semente, consequentemente a degradação dessa semente é acelerada. E aí o tratamento de semente faz muito sentido para a gente preservar o potencial genético, né? E quando a gente pensa em regiões que estão chovendo mais, como foi comentado na região do Sul, são condições perfeitas, né, para desenvolvimento de fungos de solo ou os fungos presentes na semente. E aí, na falta dessa proteção, o potencial produtivo, o potencial genético previsto também é impactado, né? Alguns trabalhos mostram de vários pesquisadores que hoje o tratamento de semente é um investimento muito baixo, pensando no impacto, né, que quando a gente não tem essa proteção, pode atingir aí nas perdas a 3, 4 sacos por hectare, pensando numa falha de uma única planta, né, de uma única semente, que pode atingir aí todo esse potencial de perda. Então, o estabelecimento da cultura, né, muito bem feito desde a fase inicial é muito importante. Então, para a gente terminar, ele protege principalmente contra quais problemas, nessas culturas? Fusarium, o próprio mofo branco, diaporte, fungos de armazenamento como aspergilos, né, a própria cercóspora, que tem sido aí problema principalmente na região do Mato Grosso, quando a gente fala das DFCs. Então, é um produto realmente de amplo espectro que protege muito bem a lavoura. E indicado para quais culturas? Reforçando soja, milho, feijão, trigo e arroz irrigado. Ok, E a gente Vitor. segue trabalhando nessa plataforma de tratamento de sementes, né? Tá bom. Obrigado, Vitor, pelas informações. Para quem quiser também saber mais, qual é o endereço de vocês de internet, por favor? www.cipcanitino.com.br e também nos encontre nas nossas plataformas sociais, seja no Instagram ou LinkedIn. Ok. Obrigado. Boa semana para você que está só começando. Tchau, amigo. Obrigado, Tavinho, para você também. Abraço. Abraço.